O deputado Sinésio Campos foi procurado por representantes de comunidades agrícolas, políticos e produtores que atuam nos municípios Rio Preto da Eva e Itacoatiara. Todos preocupados com a proposta apresentada pela Secretaria de Meio Ambiente do Estado pela criação de uma área de proteção ambiental Salwind Coleira. É uma área de 211 mil hectares, que cada hectare representa uma arena da Amazônia, um estádio de futebol. Ou seja, é uma área que comporta 211 mil arenas da Amazônia, que compreende 70% do território do município de Itacoatiara e 30% de Rio Preto da Eva. Ou seja, ficam criando áreas de proteção sob o jugo, muitas das vezes, de preservar o meio ambiente, preservar a fauna. Eu sou defensor da preservação da fauna e da flora, sou defensor da criação, da preservação do macaco salwind de coleira, só que eu estou muito surpreso de ver uma área imensa para proteção do salwind de coleira. De acordo com técnicos da SEMA, a proposta é pelo desenvolvimento ordenado da região. A APA permite compra e venda de terrenos, permite propriedade privada, abertura de empreendimentos, não interfere na área suframada e ainda possui um conselho gestor administrativo. Como resultado da audiência, o deputado Sinésio Campos se comprometeu em fazer um encaminhamento ao governo recomendando a extinção da APA, mas a líder do governo e presidente da Comissão de Meio Ambiente pretende estender o debate e levar a audiência sobre o assunto para dentro das comunidades envolvidas. Que a gente quer encontrar que é uma solução que seja um meio termo que atenda todo mundo e que seja a melhor solução para todos. E também precisamos ouvir lá nas comunidades, porque tem pessoas lá que têm opinião, que querem falar, que querem saber, que querem entender, mas não tem condições de vir aqui em Manaus, na capital. Então, por isso que eu sou muito a favor de que a gente possa fazer essas audiências lá também, ouvindo todo mundo e fazendo esse bom debate.